Boa tarde, Natal. Boa tarde, Rio Grande do Norte. Meio dia desta quarta-feira, 19 de dezembro. Chegou e você fique ligado mais do que nunca, porque o programa está pegando fogo. É a operação da Polícia Federal. É pedido de cassação, é pedido de diplomação. É moído de nada. Você viu que rimou? É, vi, tá. Tá babado. Bate que nós combinamos demais, né? Afetado não, moléstia. Ai, papai. Um abraço pra Paula Araújo. Aí ele morre de inveja quando você faz isso. Porque falou em afetado, lembrei dele. Bora lá, diga aí, querido. Dizer o quê? Boa tarde, meus ouvintes. Diga que você não vive sem eles, seja falso, entendeu? Boa tarde, Bruno, ouvintes. É, eu não vivo sem vocês, isso é verdade. Verdade esse bilhete. E eu não vivo sem você, Bruno. Eu também não vivo sem você, Dina Constituição. Vamos embora, gente. Olha, a Polícia Federal combate crimes financeiros. E lavagem de dinheiro no Rio Grande do Norte. Diplomação de Pimentel é suspensa. Polícia Federal também cumpre mandados de buscas aqui no Rio Grande do Norte, originário da ação que acertou em cheio o ministro do governo Temer, Gilberto Kassab. E a polícia apreende mala com dinheiro e armas na casa do médium João de Góes. Só na casa de Kassab. Pegaram 300 mil reais de nada. Eu fico impressionado, na casa de 100 reais, achando 300 mil conto. Bruno, vamos seguir, vamos caminhar, Inácio Sussão, porque o policial militar vai invadir a casa do João e da cunhada ontem de noite na zona norte natal do loteamento José Sardeiro e matou a cunhada. Isso mesmo, o soldado da PM, lotado em São Miguel do Gostoso, está sendo procurado, suspeito de ter matado a tiros o próprio irmão e a cunhada. O duplo homicídio aconteceu ontem, como você citou, na zona norte da cidade, no conjunto José Sarney. Segundo a Polícia Civil, o PM, ele teve o nome divulgado já, você sabe, Armanda? O PM teria entrado pelos fundos da casa e, armado, surpreendido o casal. A mulher foi atingida na cabeça e morreu na hora. Já o irmão do policial foi baleado no abdômen e socorrido até a unidade de pronto atendimento do Potengi, mas não resistiu aos ferimentos e morreu. Que coisa de nada, Assunção, rapaz. E justiça condenou mais uma vez o ex-governador Fernando Freire a 12 anos. É a terceira condenação de Fernando Freire, que ainda tem mais dois inquéritos que investigam que ele responde, Nato. Dessa vez, na organização Meios, que era aquele tipo uma ONG que o governo do estado mantinha, mas o motivo é o mesmo, Nato, que mantinha pessoas originando para ficar com salários, indicações políticas, dividindo o dinheiro, não é isso? Isso, dessa vez a sentença é do juiz Bruno Ribeiro, Bruno Montenegro Ribeiro Dantas. Esse é Bruno Lacerda, né? Ou não? Não? Bruno Montenegro Ribeiro Dantas, além de Fernando Freire e outros acusados, foram condenados, mas as penas foram alcançadas pela prescrição. Segundo essa ação, Bruno, Fernando Freire, entre os anos de 95 e 2002, comandou um grande esquema de enriquecimento ilícito em detrimento do erário estadual. Olha, já imaginou seu filho treinar como os melhores do mundo do PSG? Chegou em Natal a PSG Academy Natal. Você vai treinar na escola de futebol do Paris Saint-Germain, de Neymar, Daniel Alves, Thiago Silva e muitos outros craques. A PSG Academy Natal fará uma seletiva na Arena das Dunas no dia 9 de fevereiro com um teste de nivelamento para a escola de futebol. Podem participar crianças de 5 até 19 anos. Jovens de 19 anos. As vagas são limitadas. As inscrições para a seletiva podem ser feitas pelo site psgacademy.com.br ou pelo telefone 98181 9000. As inscrições para o primeiro lote custam R$70 com direito a uma camisa exclusiva. A PSG Academy Natal vai funcionar a partir de fevereiro na BR-101, na Zona Sul. Seu filho está convocado para vestir a camisa do PSG Academy Natal e pedindo o telefone para informações e inscrições 98181
Academy chegando aqui de Narte Assunção. Queria mandar um abraço para o Aldemar e Eric Gugel, da Executiva Propaganda de Narte, que ganharam um prêmio ontem internacional pelos outdoors da campanha do Detran. Do Detran. Parabéns aí à Executiva Propaganda, Aldemar e a Eric Gugel. Abraçar aqui o Galego Arquimedes, rapaz. Como vai, Galego Arquimedes? Um grande abraço, manda um abraço para Herculano Júnior, para Cis Oliveira, para Carol Costa. É, mandar também um abraço para Mônica, mandar um abraço para Deusdete. Um abraço, Deusdete. Obrigado pela audiência. Abraçar também aqui o Rondinelli, sempre nos escutando. Abraçar também aqui o Rogério Carmo. Rogério Carmo, é isso. Abraçar toda a galera da Vipcar, que também está sintonizado, Grande Lalau. E a ação de Narte do Ministério Público Eleitoral foi protocolada hoje contra 23 deputados de Narte Assunção por causa das doações daquelas ambulâncias no primeiro semestre desse ano. De novo. Dessa vez estão pedindo o quê? Hã? Dessa vez estão pedindo o quê? Espera que eu estou abrindo aqui, Dinar. Por favor, gente, seja ágil. Para a gente ler. E mãe de detento morto na rebelião 2017 em Alcaçuz será indenizada. O estado do Rio Grande do Norte terá que pagar a mãe de um apenado morto na penitenciária estadual de Alcaçuz durante a rebelião ocorrida em janeiro do ano passado, a quantia de R$40 mil a título de indenização por danos morais, mais juros e correção monetária. A contra da data do evento danoso, ou seja, 14 de janeiro de 2017, o dia que ele teria morrido. Segundo a autora, relatou nos autos processuais, comprovados através de documentos, que o filho foi morto em decorrência de uma anemia aguda causada por ferimentos de tórax e região cervical com ação perfurocortante, bebê. Para o magistrado, o fato lesivo decorreu de ato omissivo do Estado, que negligenciou a proteção da integridade física do detento ao permitir que ele fosse morto por ação perfurocortante dentro do estabelecimento comercial. Como foram mortos quase 100 dinastas e cada um receber R$40 mil, vai dar R$4 milhões de indenizações aqui para as famílias dos apenados em relação à rebelião de Alcaçuz. Está querendo comprar um som de qualidade, diferenciado, de marca para a sua casa, com garantia, projeto adequado, instalação? Procure imediatamente a Canal 1 Home Cinema. Há mais de 30 anos, vendendo as melhores marcas de som para o home theater da sua casa, para ser som ambiente da casa da praia e também agora com caixas portáteis de várias marcas e modelos. Canal 1 Home Cinema, mais de 30 anos no mercado. Procura Ronaldo Miranda lá na Canal 1. Telefone de lá, o 3234-0001. Canal 1 é bom de verdade, viu, Dinarte? Olha, Dinarte, a Polícia Federal aliás, foram, pra gente separar o joio do trigo, foram duas ações da Polícia Federal. Isso. Hoje aqui no Rio Grande do Norte, né? A maior, a grande, foi deflagrada nas primeiras horas e denominada de Operação Caviloso, né? Destinada por a crimes financeiros, estelionato, falsidade, lavagem de dinheiro, entre outros delitos. Foram cumpridos 6 mandados judiciais de busca e apreensão em Natal, expedidos pela 15ª Vara Federal de Ceará Mirim. Na ação, foram empregados 30 policiais federais. A investigação teve início para apurar a notícia de que o empreendimento lá na praia de Jacumã e Muriú de Nato teve algumas de suas unidades vendidas no exterior, sem a consequente internalização dos recursos do Brasil, fato que poderia importar crime de evasão de divisas. O blog do BG conseguiu apurar que foram alvos dessas buscas a empresa Hits Property, o escritório de advocacia André Lali. A investigação também apura o dinheiro investido no Pirâmide Palace Hotel. A gente conseguiu falar com o advogado André Lali e a Hits Property nos enviou nota agora, Dinato. A gente vai ler já já. Além disso, também, a Polícia Federal investiga aquisições de unidades imobiliárias como investimento fora do país, sem a devida legalização e declaração, né, de aquisição desses imóveis, como também abertura de conta no exterior para lavar dinheiro e até falsificação de documento. Isso mesmo, pelo que a PF divulgou até agora, o que teria acontecido seria uma espécie de enganação, né? Pegou o dinheiro desses investidores e não cumpriu o que era combinado. O que foi que eles disseram aí na nota? A Hits Property Investimento soltou nota aqui para o blog do BG,
e diz que em decorrência de medida cautelar de busca e apreensão em nossa empresa, a Hits Property Investimentos Imobiliários vem em respeito à nossa história e ao nosso projeto de investir no Rio Grande do Norte desde 2007, prestar os seguintes esclarecimentos públicos. Primeiro, tomamos conhecimento na data de hoje de medida de busca e apreensão com base em representação mentirosa de ex-diretor estrangeiro da empresa, que já moveu 4 processos cíveis contra a Hits e um processo disciplinar contra nossos advogados, tendo perdido todas as demandas. Segundo, nossas atividades são totalmente legais e legítimas, tendo movimentado mais de 150 milhões de reais em investimentos, através de venda de imóveis e investimentos em ativos reais, todos existentes, devidamente documentados e que criaram centenas de empregos nos últimos anos. Terceiro, todas as atividades da empresa foram realizadas com o devido registro nos movimentos bancários, registros no Banco Central, registros contábeis e fiscais, com o recolhimento dos tributos devidos. Quarto, temos certezas da legalidade de nossas atividades, confiamos na justiça e tomaremos todas as medidas judiciais para esclarecer os fatos e reafirmar a nossa inocência. Assinado, Hits Property Investimentos Imobiliários. Eu conversei com o advogado André Lali, que foi alvo também de busca de narco no escritório dele. Quem acompanha esse processo sabe que foi feita uma denúncia por esse ex-diretor da empresa de narco. Você tem conhecimento disso. Esse acho que é um inglês, era diretor e foi colocado para fora da empresa, e desde que saiu ficou insatisfeito e começou a montar dossiês contra a administração da empresa. Essa operação de Narte é basicamente aquilo que constava no dossiê. O advogado André Lala, além de ter dito isso, disse que não existe procedimento criminal nenhum aberto e que essa operação de hoje foi para buscar elementos, para tentar achar elementos que venha comprovar alguma atividade ilícita deles, o que não irá acontecer, porque segundo o advogado André Lali, tudo é feito 100% dentro da lei. Todos os recursos pegos no exterior e que deram entrada no Brasil através dos investidores, foi 100% legalizado através do Banco Central e feito câmbio também oficial com declaração integral. Segundo ele, a conta de Luxemburgo, que consta na acusação da Polícia Federal, essa conta foi aberta não por pessoas aqui brasileiras para botar dinheiro lá. Foi aberta em Luxemburgo para captar o dinheiro que vinha de Singapura para destinar essa conta unicamente para o dinheiro que está nessa conta vir para investimento no Brasil. Então não foi dinheiro que saiu de cá para esta conta lá. Foi dinheiro que estava na conta lá e que veio para cá de forma oficial 100%, segundo o advogado André Lali. Ok. Não é? A segunda operação da Polícia Federal, né, que realizou 2 buscas aqui no estado do Rio Grande do Norte, tem a ver com a campanha ainda de 2014 ao governo do estado. E as buscas realizadas aqui no estado de Narte é para tentar achar Caixa 2 ou alguma ilegalidade referente aos repasses da JBS para o PSD e, consequentemente, para a campanha do governador do estado, Robson Faria, e do filho dele, deputado federal, Fábio Faria. Essa operação tem como alvo principal o ministro Gilberto Kassab, que é ministro atual da Ciência e Tecnologia e é presidente do PSD. Segundo o Ministério Público Federal e as delações do empresário Ricardo Saldi e Joelze Batista, foram repassados para Kassab de 2010 a 2016 58 milhões de reais. Dentre parte desse dinheiro, foi repassado 28 milhões em 2014 como compra do PSD para o apoio à candidatura de Dilma Rousseff à presidência da República. Parte desse dinheiro veio abastecer as contas aqui no estado do Rio Grande do Norte do então candidato ao governo do estado, Robson Faria, e do então candidato a deputado federal em 2014, Fábio Faria. Lembrando que esta acusação, essa investigação contra o deputado Fábio Faria, ela foi arquivada a pedido do próprio Ministério Público e com o despacho da ministra Rosa Weber. Porém, o Ricardo Saldi novamente citou na investigação que tem Gilberto Kassab, né? O deputado Fábio Faria, que eu também consegui falar, disse que está tranquilo, que não foi alvo de busca nenhuma, não sabe sequer o endereço que foi feito busca e que foi feito uma devassa em sua vida, uma investigação total, e foi pedido o arquivamento dessa investigação pelo próprio Ministério Público e pela ministra Rosa Weber. Já o governador Robson Faria, em relação a essa investigação, de nada, deixou de ser criminal e passou a ser apenas eleitoral,
como caixa 2 e vem para a primeira instância, veio para a primeira instância para seguir a investigação. Na casa do apartamento, no apartamento do ministro Gilberto Kassab, a acusação contra ele também é que ele recebia um mensalão todo mês de 350 mil reais por mês, após a campanha de 2014 da JBS, e foram encontrados em seu apartamento hoje, em espécie, 300 mil reais, Narta Assunção. Destacar duas coisas. A primeira, você falou, você pontuou, resumiu tudo. O governador e o filho tiveram um inquérito, no caso do deputado federal Fábio Faria, o inquérito foi arquivado por falta de provas na acusação de que ele e o pai estariam envolvidos no recebimento de 10 milhões de reais em troca de privatizar a Caerne. Restou comprovado que não havia elementos sobre isso, mas que havia indícios de crime eleitoral, razão pela qual foi determinado que o caso fosse apurado na Justiça Eleitoral. Aí hoje, Kassab, que está sendo investigado em um inquérito que está sendo comandado pelo ministro Alexandre de Moraes, foi alvo dessa ação. E esses 28 milhões, segundo o Ricardo Saldi, era de uma conta de propinas associada ao PT, foi utilizado para o PSD através de doações legais e de outras formas também, como repasses em dinheiro vivo. Como 6 desses 28 milhões chegaram de forma declarada ao diretório do PSD estadual, de onde saíram para as campanhas de Fábio, de Robinson e da atual governadora Fátima Bezerra, então candidata ao Senado em 2014, houve essa busca ligada ao emprego desses 6 milhões pelo PSD estadual. Em que pese, como você disse, os endereços ligados ao governador, ao filho, não terem sido alvos dessa ação. Lembrando que eu citei o nome da governadora Fátima, que na época era senadora, ela não é alvo dessa ação, não é citada nas peças da PGR nem da PF, e na época disse que os 500 mil, que foi esse valor que ela recebeu, foram legais. Lembrando que o nosso entrevistado de hoje, você que está no YouTube aí nos assistindo ao vivo, a minha feiura e a de Dinarte Assunção, está nos escutando no carro ou no smartphone, o nosso convidado, nosso entrevistado de hoje é o governador do estado, Robson Faria. Também vamos papear com a advogada aqui, Gleide Stoner Unido, já, sobre esse embrolho aí envolvendo o deputado Beto Rosato, que ganhou de fato e de direito agora a vaga, passou a ser deputado federal, e do deputado estadual Fernando Mineiro, que eu soube que está de nada, numa maré braba, está arrasado, que perdeu a vaga. Diga aí, o cara vai perder do dia para noite a vaga de deputado de Narte Assunção. Já contando, sabendo que ia ser o assessor tal, de Narte, e Dona Prota, nada. E a do dia de Narte ontem foi a do deputado Sandro Pimentel, que numa ação inédita no Rio Grande do Norte, teve a suspensão da sua diplomação, que irá acontecer hoje. Já eu volto com todos os detalhes. 98. Se bateu aquela fome, pegue logo o smartphone. Se você quer fast food ou light, basta acessar o site. Seja qual for o seu apetite, meu menu é feito pra você. O aplicativo mais gostoso que existe, meu menu é puro prazer. Chegou o Meu Menu, o seu aplicativo delivery. Clicou, pediu, chegou. Baixe agora mesmo na Apple Store, Google Play ou acesse meumenu.net. O aplicativo que dá água na boca. Meu Menu. Quando a gente chega é aquele sorriso. Com muita fartura é difícil escolher. A pica e o cordeiro, fico indeciso. Tô no melhor lugar pra comer e beber. Mas é com moderação, viu, seu menino? Ai, se sentir bem é bom demais. É no tábua de carne que a gente se faz. Se sentir bem é bom demais, é no tábua de carne que a gente se faz. A carne de sol é a melhor do mundo. O pirão de queijo ninguém sabe imitar. Nordeste no sangue é orgulho profundo. E pro tábua de carne se deliciar. Se sentir bem é bom demais, é no tábua de carne que a gente se faz. Se sentir bem é bom demais, é no tábua de carne que a gente se faz. Tábua de carne, tradição e sabor regional.
decoração natalina e de fim de ano da sua casa é aqui na Tudo Patu que você vai encontrar. Olha só que mesa linda para sua ceia de Natal, gente. E essa outra para sua ceia de fim de ano? Para você receber os seus amigos, os seus familiares, passa aqui na Tudo Patu, Avenida Prudente de Moraes, 6755, em Candelária. Guirlandas para você poder decorar muito bem a sua casa. Olha que entrada bonita para você. E além disso, árvores de Natal para você comprar ou locar. Da maneira que ficar melhor para você, a Tudo Patu faz, meu amigo, minha amiga. Passa por aqui. Vai decorar sua casa para sua festa de fim de ano? É aqui na Tudo Patu que você encontra. Também vai fazer uma festa de veraneio com seus amigos, com aquele churras especial com toda a turma? Passa aqui na Tudo Patu que tem, olha, as tendências na decoração para sua casa, para sua residência, para o seu apartamento. Corre logo. Avenida Prudente de Moraes, 6755, em Candelária. É Tudo Patu que você encontra. Horas e 25, o meu DRN está de volta. Eu queria lembrar vocês que no Natal, esse Natal pode ser bem recheado para vocês de presente, sem vocês precisarem gastar muito. Só R$40 já concorre ao Festival de Prêmios do CDL para esse Natal, meu amigo. Olha só, um Toyota Etios, uma moto Honda 125, 12 TVs de 40 polegadas e 12 vale-compras para o supermercado, valor de R$1.000. Você concorre tudo isso pedindo só o cupom de compra, meu amigo. A cada R$40 você ganha um cupom de compra. Você chega, entra lá no site do CDL Natal, cadastra e passa a concorrer. Se pagar no cartão Elo, cada cupom tem direito a dois, né? Você ganha dois cupons a cada R$40. Se for na maquininha Pop da rede ou Pop Radical, você tem direito a três cupons a cada R$40. Entra lá, cdlnataldeprêmios.com.br, cadastra e passa a concorrer. Essa promoção, essa promoção aí, começou dia 10 e vai até o dia 30 de dezembro, CDL Natal, viu? Linata Assunção. Deixa eu mandar um abraço pro pessoal do Rolezinho aqui da Jovem Pan, que é o Gabriel, que tá lá. A Luísa, a Suzy e o Cairon, porque um deles está sofrendo aí, terminou relacionamento. Ixi. E aí a gente vai ter que botar essa pessoa na gandaia, né? Mas foi tudo normal ou teve alteração? Não, teve um golpe. Teve toca? Teve quase um golpe. Jesus foi. Cristo, tal do comprar badass para ir curtir com outra pessoa. Quase que teve assim um, olha, tu foi besta, mas aí houve uma iluminação
E nosso amigo vai se recuperar. É, mas aí tenho certeza que o nosso amigo está melhor. Está melhor. Só tem que passar que ele vai estar melhor. Está melhor. É. Tem gente aqui que entende disso. Olha, são 2 horas. Ai, papai. Mas deixa eu dizer um negócio. Moído mesmo tá no Parque da Costeira de Natução. Modo de quê? É, modo de quê? Não sei quem comprou e não vale, não quer pagar os funcionários. Os cabas fizeram greve. Os hóspedes chegam, tá lá o povo com a faixa dizendo que tá em greve em frente. O elevador não funciona. Quem já viu o Parque da Costeira já foi um dos melhores hotéis daqui de Natução. E hoje enfrenta essa situação. Os antigos donos disse que o atual dono deu uma pernada. Meu Miguel, uma confusão lá no Parque da Costeira, viu? O dia não está bom para os hotéis da Via Costeira. E mais o seguinte, na beira da autoestação, né, na amigo? Beira da autoestação. Na beira da autoestação, uma crise dessa aqui é para lascar. Olha, a gente vai bater um papo aqui rápido com o advogado Gleidson Neronildes. Eu queria mandar aqui um abraço pro grande Miranda, dizendo que a executiva sempre arrasa, pro Elcio Patrício, pra Jaqueline, pro Romualdo, para o Renato Bruno, como sempre, BG, assiduamente aí na sua audiência. BG, estou sempre sintonizado aí através da Rádio Obelisco, aqui da Zado Paulo dos Céus. É o Gilailson de Aquino, um abração aí. Boa tarde, BG de Narte, estou em Tibau do Sul, ligado em vocês. É Ingrid Prado Lins, está lá no Paraíso, Tibau do Sul. Estou sempre na audiência, BG, abraço a todos. É o Temilton Ferreira, um abraço a Temilton. Boa tarde a vocês todos aí do meu dia. Aqui é o Wilton, na loja Universo Embalagem, na Zona Norte, ligadinho. Boa tarde, é o melhor jornal do meu dia, Marcos Aurélio Taxista, na escuta, lá no ponto do Hiper Bom Preço da Prudente de Moraes. Eu me lembro quando abriu aquele Hiper Bom Preço em 82, que botaram aquele caixa eletrônico do banco 24 horas. Eu ia lá para ver se era um disco voador, Dinato. Ah, matuto! Era. Eu entrava só para conhecer e saía, Dinato. Tinha ar-condicionado, cheio de tecla, era invocado. Eu entrava só. Será que isso é real? Diga aí. Em 82 tu não era nascido não, meu amigo. Claro, sou jovem. Mangue de mim não, viu? Jovem, sou jovem. Valeu, Rodrigão, um abraço também. Abraço aqui o grande Tonico. Doutor Gleidson, boa tarde, satisfação recebê-lo. Boa tarde, ouvintes. Boa tarde, Bruno Giovanni, Dinarte Assunção, operadores aqui desta rádio magnífica do estado. É uma alegria estar aqui mais uma vez. Estou aqui à disposição para dar as informações que a população do estado precisa. Dinarte, eu descobri que o Rei Pelé foi agraciado com um terreno na beira-mar de Ponta Negra em 1974, aqui no estado do Rio Grande do Norte. Aí, há uns 6 meses atrás, eu descobri que estava tendo moído com esse terreno, porque o Ministério Público queria tomar o terreno do Rei Pelé. Quase ninguém sabe dessa informação aqui em Natal. A Improtu, em 1974, era uma empresa de economia mista, concedeu a Pelé como forma de trazê-lo aqui e fazer propaganda e divulgação do estado, um terreno à beira-mar de Ponta Negra. E o meu rei Pelé passou muitos anos com o terreno e depois fez uma parceria com um grupo empresarial, onde foi construído lá o King's Hotel, que funciona e até hoje é vendido aí no exterior e no Brasil como o hotel de Pelé aqui no estado do Rio Grande do Norte. E eu descobri que quem era o advogado desta causa ao lado de Pelé era o advogado Gleidson Neronildes, que me respondeu e eu perguntei se ele topava vir bater o papo, porque vocês ganharam a causa contra o Ministério Público, não foi isso, doutor Gleidson? Exatamente. O Ministério Público, a despeito de nós termos ido lá por várias vezes, boa tarde, governador, no sentido de demovê-lo, de ingressar com essa ação contra o Rei Pelé, em virtude de ser completamente as circunstâncias fáticas em relação à convicção do Ministério Público, mesmo assim, eles ingressaram com ação civil pública e, a nosso juízo, uma ação extremamente temerária. E isso é muito ruim para o Ministério Público, porque é uma instituição que merece todo o respeito da sociedade, tem um papel primoroso, mas, lamentavelmente, em algumas circunstâncias, percorre um caminho, às vezes, de abuso desse exercício, porque é uma sucumbência para ele, né? E aí ele envolve um homem da idade de Pelé, lá no sossego que ele vive em Santos, e com um hotel que ele construiu com parceria com a construtora Imperial, no qual hoje existem 40 unidades de apartamentos, e gerando divisas, gerando impostos, não é? Atendendo ao interesse social, ao interesse público, e sobretudo divulgando o nome do estado do Rio Grande do Norte e de Natal para o Brasil inteiro e para o mundo, não é? De modo que, a despeito do que diz o Ministério Público, que foi fazer festa com chapéu alheio, que foi uma benesse que não se dá para qualquer um,
Em 74, Ponta Negra era quase como uma praia de Tabatinga ou Búzios. E a doação se deu por meio da Improturno, que à época era uma sociedade de economia mista. Está aqui o governador, que sabe que hoje a Improturno é uma autarquia, mas na época era uma sociedade de economia mista, portanto de natureza privada. E a lei que a constituiu dava totais poderes para a diretoria ou a assembleia de acionistas deliberarem quanto à alienação e venda de qualquer de seus ativos, de seus bens. E foi assim o que ocorreu. Na assembleia, a Improturno, que foi criada em 73, no afã de dinamizar o turismo local na cidade do Natal, que tinha um potencial já desde então, resolveu, em discussão com o próprio governador Cortez Pereira, fazer esse ato de doação, obedecendo toda a tramitação legal necessária à época, de acordo com a legislação vigente à época, né? Porque querer que a lei retroaja para prejudicar, isso é algo que confronta até um princípio constitucional. Portanto, que você querer que, em 74, os atos administrativos, ainda que principalmente dessa sociedade de economia mista, sejam pautados por uma legislação atual, de acordo com o que prevê a Constituição Federal, é um desatino. Porque a sociedade vivia com outros padrões. Deixa eu fazer uma pergunta, doutor Luiz. Está resolvido ou o Ministério Público ainda pode recorrer? Está resolvido, sacramentado e transitado em julgado desde o dia 5 deste mês. Eu não vim à rádio durante o curso da tramitação do processo, porque a gente sabe que a pressão é grande, que hoje, na ótica atual, alguém receber um terreno, ainda que seja uma pessoa importante, para a visão atual dos atos administrativos, é uma liberalidade de concessão que aparentemente soa como uma bondade, um privilégio. Mas a época era totalmente diferente. O Rio Grande do Norte não tinha a intensidade turística que tem hoje. De modo que foi um ato extremamente sábio, que sem dúvida alguma hoje tem aquele hotel com a imagem de Pelé associada a ele, ao empreendimento, sendo vendido a cidade do Rio Grande do Norte, a cidade do Natal e o Rio Grande do Norte, como tendo, talvez, sendo a única unidade da federação que tem o Hotel do Rei Pelé. Né? Um homem, uma figura pública de notabilidade, não só nacional, como internacional. Ok, começamos aqui com o doutor Gladstone, de Natusson, que esclarece aí, pouquíssima gente conhecia essa situação. Eu achei isso do nada, na época eu provoquei o advogado, ele disse, deixa eu passar essa situação, ver como é que vai se definir, se vamos ganhar ou se vamos perder, para mim, falar. E hoje ele está explicando aí a questão, pouquíssima gente sabia realmente dessa doação e que Pelé era sócio de um hotel aqui, a Beira-Mar, de Ponta Negra. Essa ação só não perde para a que começou com a Princesa Isabel, né, em tempo. Não, aquela é diferente, aquela é... O tempo, sim, né? Sim, o tempo, é verdade. Vamos combinar para o senhor voltar aqui para falar sobre essa pendenga aí, que envolve Beto Rosado e Fernando Mineiro, porque, afinal de contas, o escritório que o senhor faz parte, sua irmã, é uma das advogadas. Minha irmã foi advogada da coligação 100% RN, e eu estou duplamente felicitado, porque ela alcançou essa vitória na carreira profissional dela, e, sem dúvida alguma, o erro meramente procedimental dos atos administrativos dentro de uma secretaria judiciária não pode levar a um candidato eleito, sufragado no sufrágio eleitoral, de maneira lígima, a vir sucumbir à perda do mandato. Com todo respeito a Mineiro e qualquer convicção contrária, o que houve não foi nenhum arrumadinho por parte de TSE, nem TRE, não, coisa nenhuma. E nem o TSE... O senhor tem opinião por que tirar de pauta duas vezes? A questão, aí o alvedrio é do julgador. E eu não vou entrar nessa cena. Não, e o ministro. Advogado, e o ministro, e o ministro do Ministro. E o ministro Jorge Mussi mudar de opinião também? Não, porque ele é prevento. Se ele é prevento, o juiz é prevento. Quando vem, a princípio, uma causa para distribuída para um desembargador, ela necessariamente tem que ser redistribuída para aquele mesmo desembargador. E eu vou até dizer, embora a justiça não se paute por pressões? Não. Como dizia o cantor Lau Seixas, prefiro ser uma metamorfose ambulante do que ter aquela velha opinião formada sobre tudo. Então o juiz também não pode ficar, ele foi induzido a erro, o TRE mandou informações para o TSE equivocadas, depois é que se aferiu com mais cautela e cuidado, por meio de uma certidão circunstanciada, que
o Querinho tinha procedido com todos os procedimentos necessários para a legalidade dos seus votos e para o registro, a regularidade do registro de sua candidatura. Ok, doutor Alexandre. Olha ali na discussão, se Querinho ganhar pelo menos um cargo no gabinete do deputado Beto Rosado, eu vou dizer uma coisa. É uma sacanagem muito grande, viu? E tem que ser alto, viu? Tem que ser cargo alto. Glaucio e Cristina, meu irmão Zaidin Filhos, é assessor parlamentar de Beto. Ambos colaboraram para o êxito dessa ação e outros colegas de profissão. Sempre a satisfação receberam, viu? Grande, obrigado. Deixa eu mandar um abraço pro grande Victor. É, rapaz, o Victor era um deus aí. Figuraço. Denardo Sussão, vamos aqui rapidamente à questão do deputado estadual Sandro Pimentel. Olha, numa decisão monocrática da doutora Adriana Magalhães, que é juíza, está juíza do Tribunal Regional Eleitoral, ela decidiu ontem. Monocrática é quando é só dela, Dinato. Não está. Ela atendeu uma liminar, na verdade. Ela resolveu suspender a diplomação do deputado Sandro Pimentel por causa da reprovação de contas dela. Isso. Foi uma decisão inédita no Rio Grande do Norte, nunca tinha acontecido. Isso, no Brasil. Pegou, no Brasil também, pegou até as próprias pessoas do TRE de surpresa. Eu conversei ontem com pessoas que fazem o TRE, estavam surpresos com a decisão da doutora Adriana. E, de fato, o deputado estadual Sandro Pimentel não vai ser diplomado hoje. Vai ao plenário do TRE, ver se vão referendar a decisão de doutora Adriana Magalhães ou se irão mudá-la a decisão, né? Se irá mudar a decisão da doutora. Ele soltou uma nota dizendo que estava perplexo e consternado com a decisão, até porque ele, numa nota anterior, tinha dito que o erro da campanha não foi um erro premeditado, não foi um erro grave, não teve dolo, foi um erro contábil da assessoria dele, e que espera que essa decisão seja reavaliada. Para esclarecimento aqui de quem nos assiste, a não diplomação de Sandro Pimentel, por enquanto, não tira o mandato dele, em hipótese nenhuma. E existem dois caminhos caso isso vá até o fim. O primeiro, dependendo de como caminhe, quem assumiria seria o segundo colocado da coligação, já que os votos dele não seriam anulados, que é Roberto Paulino. Se os votos viessem a ser anulados, quem passaria a ter direito a essa vaga seria a coligação do atual governador Robson Faria, que está aqui inclusive, e o primeiro suplente é Jacó Jacó, de Narte Assunção. A bola está com você. Primeiro, o direito não socorre aos que dormem. Era preciso que Sandro Pimentel tivesse mais cuidado, porque as regras eleitorais podem ser insignificantes para o público, mas para a justiça significa muito. Esse comprometimento pode custar mais caro lá na frente, muito embora, me parece, pelo que eu ouvi, que não seria algo a se comprometer na diplomação, que é pré-requisito para a posse no dia 1º de fevereiro. Ele impetrou o mandado... 1º de janeiro, deputado. Fevereiro. Fevereiro. Ele impetrou um mandado de segurança. A expectativa é que seja acolhido esse mandado, porque é uma decisão muito peculiar. Você suspendeu uma diplomação e ficou... E ela suspendeu e, na sequência, colocou assim: notifique-se o presidente do TRE para tomar as medidas cabíveis. As medidas cabíveis, só resta realmente impedir o ato de diplomação, porque vai ficar a vacância, 23 diplomados, até que esse processo seja julgado. Agora, para que haja uma substituição, é preciso que seja Jacó Jacome, se os votos do Sandro forem anulados, da coligação forem considerados, ou então então seria o Robério, que é o suplente do Sandro Pimentel, que é o caminho mais fácil de ser. Se bem que o mais fácil mesmo é ele conseguir o diploma e a cadeira. Olha, o Ministério Público Eleitoral também protocolou na manhã de hoje, Narto, uma ação de investigação judicial eleitoral em relação à doação daquelas 23 ambulâncias no primeiro semestre por parte dos deputados estaduais para os municípios. Então, o Ministério Público Eleitoral protocolou de novo, hoje de manhã, essa ação. Quem também fez um pedido ontem foi o Ministério Público Eleitoral para a não diplomação do deputado federal Fábio Faria, não é? Fez esse pedido ontem de tarde e o doutor Ricardo Tinoco despachou contra o pedido do Ministério Público, dizendo que sequer haver elementos para tal pedido, Inácio Sussão. Deu uma pancada no Ministério Público, doutor Ricardo Tinoco. Esse episódio das ambulâncias, inclusive, me chama a atenção porque, sim, eu lembro que esse processo entrou no sistema
mais ou menos no início de setembro. Na sexta-feira, véspera da eleição, é que foi divulgada à imprensa. Assim. Geralmente, o praxe é, entrou, apresentou, solta o release. Então, esperaram chegar perto da eleição para soltar que havia uma ação contra tantos deputados estaduais. Aí agora, no dia da diplomação, soltam outro release dizendo que a mesma ação voltou a ter alguma movimentação. Ah, pelo amor de Deus, é abuso de poder. Denarte, e a produtividade de segunda-feira para cá? É. Não é? São 12 horas e 42. Deixa eu mandar um abraço para o Renatinho, dizendo, Denarte, que nós temos que fazer um programa nacional, que a nossa qualidade é tão grande que o Brasil está perdendo. Olha aí. Obrigado pelo prestígio. Deve ser normal, não, esse rapaz aqui. Um abraço, Renatinho. Deixa eu mandar um abraço para o grande Bede Tuquinho, Gilberto, que vai estar sexta-feira aqui, ele que é ouvinte, e vem tocar com a banda aqui. No programa especial de Natal, Papo de Cantinho Especial de Natal, sexta-feira vai ter prêmio aqui, vai ter sorteio, vamos encher de gente, vai ter galinha, vai ter carne de sol, vai ter um desmantelo aqui dentro. Sexta-feira, um abraço para Gilberto, um abraço para Johnny Costa e os passageiros dele que estão na estrada nos ouvindo. Ele é motorista do micro-ônibus que faz a linha Campeche Natal, de nada. Estão nesse exato momento nos ouvindo. Mandar um abraço para Maria Piedade. Beijei, acabei de levar um fora do meu namorado. Fiquei com ele só 4 meses e agora voltou para a esposa. Rapaz, a Maria Pedada arregaçou aqui, de nada. Como foi? Ah, ladrão! Boa tarde, a melhor bancada aí do Jornal do Brasil. Bruno, você já sabe quanto está custando o par da nova placa veicular? Se souber, me diga, pois eu preciso embolsar mais essa jabuticaba que nem um kit de primeiros socorros. Extintor ABC e agora as placas. É o Marco Marinho que anda brava. Marco, tá 180, parece, rapaz. R$200. R$200. É 203. É, 203, parece. É cara as placas, viu? Boa tarde, BG. Só foi eu falar pra você sobre o buraco aqui na estrada do Centro Parnamirim, que já colocaram metralha no buraco. Estou na audiência, o Branquinho da Kombi. São 12 horas e 44, mandar um abraço para a galera do 6 Zona Sul, que falar em educação de qualidade não tem como não falar no 6 Zona Sul, uma escola que está sempre buscando a inovação. Em 2019, o 6 Zona Sul está cheio de novidades. Tem o LIVE, que é um laboratório de inteligência da vida, que ensina os alunos a lidar com as emoções. O projeto Maker, que estimula os alunos a resolver problemas de forma criativa, além do Portal Eleva, plataforma digital com diversas ferramentas para auxiliar o aprendizado. E as matrículas no 6 Zona Sul estão abertas. Mais informações nas próprias redes sociais, @colégio6zonasul, ou ligando no 3208-8470. 3208-8470. São 12 horas e 44, vamos ao segundo intervalo. E na volta, vamos conversar com o governador do estado, Robson Faria. E ainda tem notícia para danada aqui, inclusive com o Bolsonaro, de nada. Porque o Queiroz vai aparecer hoje. Vai depois hoje, né? E o Queiroz vai ter que explicar por que fez saques em 29 agências diferentes, de nada. Fez um turno, não foram 16, não? 16? 16. Ah, rapaz, 16, né? Então, correção. 16 agências diferentes, de nada. O Queiroz vai ter que explicar. Porque o Flávio Bolsonaro... Não, foram em 14 bairros. 14 bairros, cariocas, isso mesmo. 30 diferentes agências em 14 bairros. Poxa. 12 horas e 45, a gente volta já. O Queiroz vai falar hoje. Quando a gente chega é aquele sorriso. Com muita fartura é difícil escolher. A picanha e o cordeiro, fico indeciso. Tô no melhor lugar pra comer e beber. Mas é com moderação, viu, seu menino? Ai, se sentir bem, é bom demais. É no tábua de carne que a gente se faz. Se sentir bem, é bom demais. É no tábua de carne que a gente se faz. A carne de sol é a melhor do mundo. O pirão de queijo, ninguém sabe imitar. Nordeste no sangue, é orgulho profundo. Vem pro tábua de carne se deliciar. Se sentir bem, é bom demais. É no tábua de carne que a gente se faz. Se sentir bem, é bom demais. É no tábua de carne que a gente se faz. Tábua de carne, tradição e sabor regional. A decoração natalina e de fim de ano da sua casa é aqui na Tudo Patu que você vai encontrar. Olha só que mesa linda para sua ceia de Natal, gente. E essa outra para sua ceia de fim de ano? Para você receber os seus amigos, os seus familiares, passa aqui na Tudo Patu, Avenida Prudente de Moraes, 6755, em Candelária. Guirlandas para você poder decorar muito bem a sua casa. Olha que entrada bonita para você. E além disso, árvores de Natal para você comprar ou locar. Da maneira que ficar melhor para você, a Tudo Patu faz, meu amigo, minha amiga. Passa por aqui, vai decorar sua casa para sua festa de fim de ano, é aqui na Tudo Patu que você encontra. Também vai fazer uma festa de veraneio com seus amigos, com aquele churras especial com toda a turma? Passa aqui na Tudo Patu que tem, olha, as tendências na decoração para sua casa, para sua residência, para o seu apartamento. Corre logo, Avenida Prudente de Moraes, 6755, em Candelária. É Tudo Patu que você encontra.
bateu aquela fome, pegue logo o smartphone. Se você quer fast food ou light, basta acessar o site. Seja qual for o seu apetite, Meu Menu é feito pra você. O aplicativo mais gostoso que existe, Meu Menu é puro prazer. Chegou o Meu Menu, o seu aplicativo delivery. Clicou, pediu, chegou. Baixe agora mesmo na Apple Store, Google Play ou acesse meumenu.net. O aplicativo que dá água na boca. Meu Menu. Horas e 50 minutos, estamos de volta já falando aqui do Reserva Bonfim Condomínio Clube. Bom de viver, bom de investir, bom de morar. O Reserva Condomínio, Reserva Bonfim Condomínio Clube é um condomínio diferenciado no melhor lugar da Lagoa do Bonfim, apenas 2 minutos da BR-101, uma estrada toda asfaltada e com grande sistema de segurança. As obras já em ritmo acelerado e as vendas na Abreu Imóveis. Mais informações pelo telefone 3203-3000. Leio aqui algumas mensagens, já muitas perguntas aqui para o governador, porque o Francisco Lima disse, pelo amor de Deus, BG, não fale governador. Está feito aqui o alerta do Francisco, né? Governador. Rapaz, eu tenho algumas dificuldades, Nath, e não consigo. Algumas, você tem várias, querido. Eu sei. O que eu posso fazer? Eu sou assim, eu tento melhorar, mas não consigo. Você tem a síndrome de Gabriela? Eu fico assim, de noite lá. Assim. Governador. Aí eu chego aqui e falo governador. É a mesma coisa aquela. São três palavras que eu. Plataforma, não consigo. Aquela outra. São três que eu erro aqui, não tem condições. Obstetra. Obstetra é o certo. Obstetrícia. Obstetrícia também é certo. Uhum. Ali era marketing. Ok. Abate, querido. Tá certo. Tá mais fresco do que nós todos. Olha, deixa eu mandar um abraço pro Flávio Alves, dizendo que o programa é top de verdade. Deixa eu mandar um abraço para
o Elson Menezes, Carmen Celeste, Maria Clara almoçando e ouvindo Nova Cruz. Deixa eu mandar um abraço aqui para Francisquinho, que hoje está lá em Santo Antônio. DG, manda um abraço ao meu governador Robson Faria, que na minha visão está sendo muito injustiçado. Ele aqui da minha região, já fez muito por aqui e está fazendo muito pelo estado. Um abraço aqui. Deixa eu mandar um abraço para a Cris Vidal, que diz: ou do Alface, estamos ouvindo. Eu, Maria Rui, você começou do McDonald's ontem, foi? Não conte isso, não. Não? Homem, isso é ceboso. É? É. Tá certo. Na hora do almoço. Bora lá, governador, boa tarde. Satisfação recebê-lo aqui. Obrigado por atender o nosso convite. Boa tarde, BG. Boa tarde, Dinarte. Boa tarde, todos os ouvintes. Boa tarde, Natal. Boa tarde, Rio Grande do Norte. Obrigado pelo convite. Não, nós que agradecemos o senhor ter atendido aí, já em final de mandato, faltando poucos dias, uma agenda cheia, problemas de todo nível, o senhor está aqui para conversar com a gente. Vamos conversar 20 minutos aqui com o governador. Governador, o senhor está finalizando o mandato, faltam 13, 12 dias para finalizar o mandato. O que é que teria feito diferente? Eu acho, BG, que não quero aqui ser autossuficiente, todo governo tem erros e acertos. Eu acho que o primeiro erro que eu cometi foi no começo do mandato não ter, no meu, como eu sou uma pessoa que tem uma essência muito otimista, de superação, de motivação, não quis mostrar, quis olhar para frente, não quis olhar para o retrovisor, não mostrei a realidade ao Rio Grande do Norte, que deveria ter mostrado os números à sociedade, à população. Então eu comecei a governar um estado que estava falido, o mais falido do Nordeste, e não mostrei à população, numa coletiva, à imprensa, a situação do estado que eu estava começando a governar. Isso acho que foi, terminou atingindo a minha imagem. Resultado, eu poupei os meus antecessores e puxei para mim essa culpa. Isso foi um erro que eu cometi até para contra a minha imagem. Então, a comunicação minha, também eu acho, do meu governo, não agora nessa reta de chegada, mas durante o mandato, eu também, por muito sobrecarregado de trabalho, deixei de dar entrevista para fazer relatos, de prestar contas de obras que o povo não conhecia. Quando chegou nas eleições, o povo não conhecia 10% das obras que eu tinha feito no Rio Grande do Norte. O Rio Grande do Norte é hoje um canteiro de obras, de fora a fora. Obras esperadas há 10 anos, 20 anos, 30 anos. Então, eu acho que esse foi o meu erro de comunicação. Então, o senhor falou nas eleições aí. O senhor, tem gente que avalia que o senhor teve um percentual baixo de voto, tem gente que avalia que o senhor teve um percentual que deveria ter, e tem gente que lamenta do senhor não ter ido mais à frente. Mas, de fato, o senhor conseguiu usar o seu guia eleitoral para mostrar muitas obras e muitas realizações do seu governo. O senhor faz a avaliação que sua candidatura foi certa ou poderia não ter sido candidato? A candidatura foi certíssima, porque eu tenho muita coisa para prestar contas ao povo do estado. E não tinha nada para temer de me apresentar ao povo, nem no guia eleitoral, nem nos debates e nem nas praças públicas. E assim eu fui e falei a verdade. Eu achava que a verdade iria me conduzir até uma possível vitória. É lógico que eu sabia que era difícil, havia um desgaste de imagem em razão da questão do salário do servidor, que já expliquei aqui mil vezes, que isso atrasou porque eu não demiti, né? O meu coração não deixou de demitir e não tinha outra alternativa que não fosse a demissão para botar a folha em dia. O dinheiro que eu consegui em Brasília, na época, uma medida provisória que foi dada ao Rio de Janeiro, foi dada em Minas Gerais, depois as forças políticas ocultas foram lá e tiraram. Ali eu teria colocado a folha em dia. E agora mesmo estou tentando botar a folha em dia e o dinheiro está preso no TJ, que é o dinheiro para o 10º operação de crédito de royalties, que foi feito do governo Vilma de Faria, foi feito do governo de Iberê Ferreira de Souza, e não sei porque no meu, tanta marcação, entraram com ação. O TCE trocou a marcação no TJ para impedir o Estado de receber 200 milhões de reais, que eu botaria o 10º de 2017 totalmente em dia, já pagaria uma parte de 2018. Então, tudo isso são as tratativas que eu fiz e que no final a culpa só cai no ombro do governador. Então, a campanha, eu diria que ela mostrou a verdade. Muita gente não votou em mim porque estava com um sentimento de raiva. 4 anos também de muita pancadaria. As TVs ligadas às famílias que eu derrotei, né? A família Alves, a família Maia, 2014, que não aceitaram a minha vitória. Então passaram 4 anos só mostrando as coisas negativas,
e potencializando do governo do Estado. Se tem uma morte, essa morte era repetida diversas vezes. Mas eu estou falando uma parte da mídia. A mídia, de um modo geral, eu acho que deve anunciar. Eu não peço que para acessar a notícia, mas também não deve fazer um romance policial de tudo, que como se fosse o culpado fosse o governador. O agora senhor... mesmo no Ceará, teve uma ocorrência lá, mataram 6 civis, uma família inteira foi dizimada numa operação da própria polícia, que foi... eram reféns, e aí terminou matando a família toda. Se fosse aqui no Rio Grande do Norte, estava crucificado. Mas no Ceará está lá normal, só durou um dia a notícia e terminou. O senhor cita muito essa questão da decisão que o senhor tinha favorável para demitir os servidores, e não o fez. Esses mesmos servidores que o senhor não demitiu hoje são todos contra o senhor. Inclusive, não eles não têm raiva, eles têm um ódio por causa do atraso do salário. Mesmo assim, o senhor avalia que isso foi uma decisão acertada? Olha, eu sou um homem que não tem uma ambição, como muitos políticos têm, porque eu poderia estar eleito governador do estado agora. Eleito tranquilamente. Um governador que tem as obras que eu tenho, nenhum governador do Nordeste tem. Nunca nenhum governador do Norte tem para apresentar o que eu tenho de obras para apresentar ao povo, que apresentei e ainda estou apresentando, entregando. Mas ficou um estigma do governador com carimbo na testa de que atrasou o salário. E isso foi fatal, eu derrotar esse estigma. Mas esse estigma só aconteceu, primeiro, que eu não tive apoio, ao contrário, tive sabotagem em Brasília, e segundo, porque eu teria que tomar uma decisão drástica de demitir 20 mil servidores, que não reconheceram, não agradeceram ao governador, não reconheceram que eu pensei nas suas famílias, que eu pensei nos seus filhos. A pessoa demitiu o enfermeiro, demitiu o médico, demitiu o policial para botar folha em dia. A Paraíba fez, foi eleito primeiro turno. Alagoas fez, Renanzinho demitiu 13 mil, foi eleito com 80% dos votos. E muitos estados fizeram no Brasil, e todos estão aí vitoriosos para governador. E essa matemática me foi colocada, BG. Governador, você vai demitir 20 mil, mas o estado tem 3 milhões e 500 mil pessoas. Não, ao contrário, não vai afetar a sua imagem. Vai ficar esse pequeno universo com raiva de você, mas você vai estar com a folha em dia e vai governar para 3 milhões e 500 mil pessoas. Governador. Disse, mas o meu coração não permite eu, de noite, estar em casa pensando num pai de família chegando em casa para contar a sua esposa, que não é mais médico do estado, não é mais enfermeira do estado, que ele passou no concurso, estudou, passou, e não foi ele o responsável por o estado estar endividado. Quem quebrou o estado não foi o servidor, foram os governantes que no passado não souberam governar o Rio Grande do Norte. Entregaram o estado falido, o pior do Nordeste. Deixa disparado. Eu pedir paciência, Dinarte, aos nossos ouvintes que fazem uma pergunta só. Porque a questão do salário vai perguntar ao governador. Mas eu queria fazer uma pergunta ao senhor. Teve um ponto chave no seu governo. O senhor tinha uma aliança com o PT. E no momento do impeachment, o senhor acabou essa aliança. O senhor preferiu dar apoio ao governo Michel Temer, na esperança de que o governo de Temer viesse a liberar para o seu governo uma quantia substancial que tivesse zerado essa crise. Nós estamos encerrando o mandato. O governo federal não liberou nenhum dos empréstimos que o senhor pleiteava. Nem o do Tesouro, de 800 milhões, que desde o primeiro... desde o início do seu governo estava aprovado, nem o empréstimo do Banco do Brasil. O senhor avalia como essa decisão? Olha, primeiro que a decisão não foi minha, foi do PSD Nacional, do presidente do PSD, Gilberto Kassab. E nós discuti isso com o deputado meu filho, Fábio Faria, que era quem ia votar. Inclusive, essa discussão, você foi testemunha de que eu tenho uma opinião de que o PSD não deveria votar a favor do impeachment. Eu lutei, fui para Brasília, fiquei lá no Palácio do Planalto, e inclusive Fábio também, ajudando a que não tivesse a votação do impeachment. O deputado lutou, articulou, o deputado Fábio Faria. Porém, depois, Gilberto Kassab fez uma deliberação, depois que o PP aderiu ao impeachment, e o PSD ficaria, não teria mais condições de reverter o resultado. E foi quando foi tomada a decisão. Então, o deputado Fábio acompanhou, por gratidão, o presidente Gilberto Kassab, mas isso realmente foi uma decisão a nível de Brasília, não foi uma decisão do governador. Eu acho que não pode também ser potencializado isso aí em cima do governador, porque houve uma decisão e também um sentimento de gratidão, né, que o deputado Fábio Faria tinha, e eu também devo ter, do apoio que foi dado
a nossa campanha de 2014 pelo PSD Nacional. Faltando 12 dias para o encerramento do seu mandato. Eu não teria sido candidato a governador. Faltando 12 dias para o encerramento do seu mandato, nós temos um percentual do 13º de 2017, nós temos o saldo da folha de novembro deste ano, temos a folha de dezembro e o 13º de 2018. É uma quantia considerável. O funcionalismo público pode ter alguma esperança que até o final do ano, faltando esses 12 dias, vai receber algum valor, governador? Eu estava até agora reunido com a equipe de planejamento, né? Isso, eu tenho reuniões quase diariamente. Quando estou viajando, tragando obras, eu estou lá reunido, só cuidando da parte financeira. Nós temos algumas tratativas de recursos extraordinários. Quais são? Um em Brasília, né, que o deputado Fábio, com muita perseverança, está lutando com o presidente Temer. Levou lá Gustavo Logueira para uma reunião para conseguir algum recurso extraordinário na reta de chegada, do final, no apagar das luzes do mandato. O presidente vislumbrou, não sei se é certo ou errado, se vai dar certo ou vai dar errado, mas há uma possibilidade através da Lei Candir, um crédito que o Estado tem. Então, depende muito da vontade da equipe do presidente. Esse crédito seria de quanto, mais ou menos? Ah, esse seria um valor bem interessante, algo em torno de 300 milhões de reais. Nós temos hoje duas folhas e meia em aberto, é isso? Nada, seria algo em torno de 300 milhões de reais. Não, novembro já pagamos até 5 mil em novembro. Uhum. Então, isso representa 50, 45 mil pessoas já foram pagas agora no mês de novembro. Então o senhor teria 300 milhões de reais. Se tiver, admitamos o sentimento natalino que chegue lá em Brasília e chegue então, aqui no Tribunal. Essa seria a saída? De recursos extraordinários, sim. Se não, de recursos próprios, tem alguma esperança, governador? Recursos próprios, vamos ter que somar e ver o que pode pagar. Eu não sei que essa conta sendo feita, depende do FPE que virá agora, nesse dia 30 e no dia 20. Então, esse FPE é que vai decidir quanto o Estado vai disponibilizar e também o ICMS. Então, tem números que ainda não temos na mesa para poder lhe dar uma resposta a você com mais precisão. Então, Dinato, para ficar bem claro, existem duas alternativas do servidor receber algum valor até o dia 31. Se a primeira, PJ liberar o dinheiro da operação de rota que foi feita pelo governo Vilma de Faria e de Iberê, e não sei por que no meu governo não quer liberar. O segundo seria essa repatriação da Lei Funfi, essa compensação. Lei Candir. Funfi é o Fundo de Previdência. E o outro é que vocês estão reavaliando aí o que é que podem tirar do caixa próprio para tentar fazer algum pagamento. Isso, governador. Quer dizer, então, concretamente, a gente não tem nada, porque tudo está sendo estudado. Você não sabe quando vai chegar do FPE. Eu trouxe aqui um número. A polícia fez uma. Eu trouxe um número aqui. A polícia está com a folha em dia. A polícia já foi paga, a polícia. Já recebeu novembro a polícia. A polícia... Ela sempre recebe adiantado. Divulgou, sempre... governador, que vai fazer uma paralisação amanhã. Mas eu não entendo, porque a polícia recebeu o pagamento já adiantado, como todos os meses eu faço. Eu acho estranho esse movimento. Pra você ter ideia, você sabe quanto deixamos receber por ano, por mês, a menos no meu governo, em relação ao governo Rosalba Ciarline, do Fundo de Participação Estadual, 340 milhões de reais todo mês a menos do que no governo passado. Da então, governadora Rosalba Ciarline, que terminou de quebrar o Rio Grande do Norte. Então você veja a dificuldade que foi a minha governança. Sem falar na queda também do Rota e Petróleo. Então foi uma soma de tempestades de uma só vez que caiu no meu colo e mais o Estado que não tinha reserva financeira, que ela já pagou a folha de dezembro, ela gastou R$1 bilhão antes de terminar o mandato, já usando o dinheiro do fundo da Previdência. Ou seja, o Estado já estava literalmente falido quando eu assumi. Mas o importante é que também você tem que pensar no Rio Grande do Norte a questão também, os avanços do Estado, da economia. Quais são os pontos que o senhor poderia destacar de avanços na sua gestão? Turismo. Turismo foi um avanço. Saímos de 23º colocado para 3º colocado do Brasil como ponto, como destino. Isso é fantástico. Há um estudo mundial que diz que 54 atividades da economia são motivadas, são totalmente dependentes do turismo. Ou seja, o turismo alimenta 54 atividades da economia. Um pescador está vendendo peixe para o restaurante, um cara que vende coco verde, o bugueiro, o artesanato e por aí vai. Então são várias cadeias que são interligadas à construção civil, que constrói hotel, o saneamento, o senhor deixa praticamente... concluído. Saneamento, já estamos com mais 90% pronto, né? Praticamente pronto. Acho que vamos finalizar
essa semana, mais alguns bairros estavam faltando. Eu vou até mostrar, número por número, bairro por bairro, vou até fazer uma ligação lá na KN. E Natal vai ficar praticamente saneada. Parnamirim, conseguimos o saneamento de 4% para 100%. Saneei São Miguel do Gostoso, uma cidade que tem um polo de geração de emprego fantástico. 100% saneada, era zero. Saneamos Serro Corá. A estrada para Pipa ficou 100% concluída? Vou entregar, ia entregar hoje, mas o prefeito preferiu adiar para a próxima semana, mas já está 100% pronto. Aliás, é uma estrada nova. Eu vou aqui citar para você o que eu ainda vou entregar daqui para o dia 31. Posso citar? Bem, pode, à vontade, mano. O Museu da Rampa, resgata a história de Natal, está pronto, vai inaugurar até o final do mês. A nova estrada da Pipa está linda, sinalizada, um tapete dessa altura, nunca foi feito o que eu fiz, porque fazia o tapa-buraco, paliativo. Eu fiz uma estrada nova, ligando Goiânia, Pipa e Atibau do Sul. Vai inaugurar na próxima semana. A Biblioteca Câmara Cascudo, totalmente nova, linda, linda, espetacular. Tá, até sala para filmagem tem. A RN-160, aquela que atravessa São Gonçalo do Amarante e Macaíba, e vai para o aeroporto, vai inaugurar na próxima semana. A Moema Tinoco, 100% pronta, e mais um viaduto que já inaugurei. Agora vai inaugurar a Moema Tinoco, uma obra esperada pela Zona Norte há mais de 30 anos. Aqui não tem mais trânsito ali de nada. Você vai à noite para a Ridinha. Passo lá toda sexta-feira à noite e não tem mais. Não com tem o viaduto, acabou o trânsito. Ali era um sofrimento para o trabalhador. Então, fico feliz ter feito essa obra histórica aqui na cidade de Natal. O Hospital da Polícia Militar, que passou 7 anos fechado, vou reabrir esta semana. Olha que legado. Com centro diagnóstico, com UTIs, né, com cirurgias eletivas. O senhor fez muitas obras na saúde. O Hospital da Polícia Militar foram 150 UTIs. Eu fiz mais UTIs do que todos os governadores somados que governaram o estado até hoje. A RN-063, ali de Tabatinga, Barreta. E vou dar licença para a construção de um hotel em Baía Formosa chamado Six Senses, que vão investir 2 bilhões de reais. Vão gerar mais de 3 mil empregos. Vou dar licença essa semana para a obra começar já, quando foi inaugurar o Museu da Rampa. Essa semana passada, porque eu termino, passou a eleição, viu, Dinarte? Aí será o governador Robson, com essa derrota que ele sofreu, o governo encerrou. Ao contrário, meus amigos. Eu sou uma pessoa, como disse, a ambição, se eu tivesse ambição, eu estava hoje eleito governador. Eu não. O meu coração foi maior do que a ambição. Eu não demiti o servidor, paguei um preço caro e fui derrotado. Então, e não estou arrependido. Você governador. O servidor tem raiva de você, pode estar com raiva, mas eu não estou arrependido, porque a minha consciência é eu prefiro o senhor, o mandato de 10 vezes de governador. O senhor divulgou aí. Eu nem prejudicar 100 mil pessoas. E o senhor divulgou ao longo deste ano e hoje. A quantidade de UTIs que o senhor fez, a renovação de alguns hospitais no estado, investimento na saúde. O Ministério Público tem acusado o senhor de ter feito essas obras todas com intuito eleitoral. Intuito eleitoral, salvar vidas. Eu fui para Pau dos Ferros, que não tinha cirurgias ortopédicas, Mossoró que não tinha, Caicó que não tinha, que hoje tem leitos de UTI igual ao Hospital de Natal, igual ao Hospital de São Paulo. Hoje Caicó tem cirurgia eletiva, tem cirurgia ortopédica. Se quebrava a perna em Caicó, vinha para o Alfredo Gurgel. Ele quebrava a perna em Mossoró, via para o Valfredo Gurgel. Ele quebrava a perna em Pau dos Ferros, em Itaú, em Canto, São Miguel, aquela região que são 38 municípios, estava no Valfredo Gurgel. Hoje, o hospital de Pau dos Ferros está completo, com cirurgia ortopédica, com 10 leitos do UTI, com banco de leite. Inaugurei essa semana, urgência e emergência. Fui lá, os enfermeiros emocionados, todas as enfermarias de Nath, com ar-condicionado. O hospital de Pau dos Ferros está todo climatizado. Era um hospital, só servia para ambulância terapia. E hoje nós temos vários Valfredo Gurgel em cada região do estado. Isso é o maior legado da saúde, da história até hoje, de qualquer governo. A continuidade do secretário do sistema prisional, do atual secretário Mauro, no futuro governo, para o senhor, é uma avaliação de que o que o senhor fez ficou muito bem? O nosso sistema prisional era o pior do Nordeste. E hoje é o melhor. Alcaçuz em chamas, hoje a nova Alcaçuz, matéria até do Fantástico, é uma referência. Fiz a prisão de Ceará e Mirim. Né? Fiz concurso para agente penitenciário. Há 2 anos que não tem uma fuga no Rio Grande do Norte. Então a segurança pública, ela passa pelo sistema prisional. Porque você prendia, era enxugar gelo. E no outro dia o cara fugia de Alcaçuz, porque era um presídio de papelão. Cavava com as mãos um túnel e fugia 10, 20, 30 para roubar, para matar, para assaltar. Agora não tem mais fuga, porque fizemos a nova Alcaçuz. Fizemos prisões e acabamos a superlotação. Então, isso
é hoje uma referência. Nossa equipe da prisional, comandada por Mauro, está dando palestras, treinamentos no estado do Nordeste. O capitão Wagner do Ceará, que foi, quase foi candidato ao governador, ele fez um estudo no Nordeste todo, disse num discurso da Assembleia, está gravado, que o melhor sistema prisional do Nordeste hoje é do Rio Grande do Norte. E éramos o pior. Isso vai refletir na segurança pública. Ontem eu estive com Sheila, lá em Mossoró, onde eu fui entregar a viatura para a Polícia Militar. E ontem entreguei também em Mossoró o teatro Lauro Monte, que estava fechado há 10 anos. Mossoró, a terra da cultura, o seu maior palco do teatro, o maior palco da cultura, estava um escombro. O teatro Lauro Monte, entreguei ontem, totalmente novo. Os artistas emocionados em Mossoró. E cena linda. Como a cena linda vive agora em Pau dos Ferros, os enfermeiros do hospital chorando, né, emocionados com o hospital que te entreguei em Pau dos Ferros, que faltava apenas o setor de urgência e emergência. Já tinha os leitos do UTI, já tinha cirurgia ortopédica e hemodiálise na UTI também. Ou seja, completo, completo para salvar vidas. Já tiveram mais de 1000 cirurgias em Pau dos Ferros depois que eu inaugurei a reforma do hospital. Essas 1000 pessoas, sabe uma hora dessa onde estariam? Aqui, no corredor do Valfredo Guchel. Governador, hoje nós tivemos uma operação deflagrada em São Paulo, que atingiu, que pegou o presidente do partido do senhor, o ministro Gilberto Kassab, e as buscas que foram realizadas aqui no Rio Grande do Norte, as buscas foi numa empresa que prestou serviço para sua campanha em 2014. Qual a avaliação que o senhor faz dessa operação de hoje, ainda decorrente da sua campanha em 2014? BG, muito boa a sua pergunta, até para esclarecer que teve tanta boataria hoje com esse assunto. O que aconteceu foi uma busca e apreensão de uma investigação de caráter eleitoral, porque a própria doutora Raquel Dodge, que é a chefe da PGR da República, já pediu o arquivamento de todos os processos que envolvem o meu nome da JBS, da delação da JBS e também da Norberto Odebrecht. O que restou foi uma investigação de natureza eleitoral. Eleitoral, a parte penal, criminal. Contra Kassab. Contra Kassab e contra a campanha de 2014 daqui. Restou uma ação no TRE que vai ser julgada, mas não tem mais nenhuma da natureza penal. Então, hoje foi isso aí. Foi essa parte mesmo eleitoral. Nada penal, nada de. Na minha casa, não foi ninguém na minha casa. Minha casa foi apenas uma empresa que prestou serviço e que nós declaramos em nossa campanha. Tá tudo oficial, foi tudo declarado oficialmente da nossa campanha de 2014. Isso é coisa, essa operação foi de caráter eleitoral. Nada de investigação contra o governador Robson Faria, como envolvido em alguma coisa errada em alguma operação no Brasil. Governador, eu queria deixar o microfone à sua disposição para suas considerações finais. Então, tá claro, então. Está respondido. O senhor, depois que perdeu a eleição. Comecei a falar, mas BG não deixou. O senhor está falando há 23 minutos. Eu costumo fazer essa pergunta. Depois que o senhor perdeu a eleição, que não ia ter mais mandato consecutivo, o poder mudou, as pessoas mudaram, as pessoas se afastaram depois que viu que o poder está acabando. Acontece isso, mas eu não me abalo com isso. O senhor tem vivido isso de perto. Com gente que depois. Mas não perdi a motivação. Olha, domingo à noite eu estava na casa de BG. Já tem com ele. Tinha tido o segundo turno. Mas no primeiro turno, quando eu não fui para o segundo turno, que foi uma noite triste, porque eu vi que tantas obras. Porque qual é o papel do governador? São fazer obras que vai mudar a vida das pessoas. E eu mudei a vida do Rio Grande do Norte inteiro. O aeroporto comercial é Mossoró, a cidade de todos, um hotel Vila Galé, 2000 empregos. 1.150.000 refeições por mês para quem está desempregado, passando fome. 1.150.000 refeições por mês. O maior programa de assistência alimentar do Brasil. Isso é um governo humanitário que pensa nos pobres, nos últimos. Então eu pensava que teria um sentimento de gratidão, mas realmente o estigma do salário desmanchou tudo de bom que eu fiz. Então eu não tenho motivo de ter mágoa, apenas você sabe que existem os amigos da ocasião, os amigos do poder. Mas eu sou uma pessoa muito tranquila, eu não perco a minha motivação. Tanto é que quando, Dinarte, eu fui dormir no domingo, que não foi para o segundo turno, disse, não, o governador vai abandonar, vai entregar o governo, vai estar com raiva do povo, está com raiva do Estado. Ao contrário, meu amigo. Trabalhei mais do que antes da minha eleição. Tomei banho de manhã cedo e 8 horas da manhã estava no meu expediente lá em Natal, aqui no centro administrativo, dando expediente para poder entregar essas obras que eu acabei de citar a você e ainda vou entregar
daqui para dia 31, várias obras e já entreguei, depois da eleição, o Centro de Convenções de Natal, o mais bonito do Brasil, que saiu de 6 mil para 13 mil lugares, está lindo, o ministro Doí ficou encantado. Entreguei o Hospital de Paulo dos Ferros, o Teatro Lauro Monte e Mossoró, Centrado Cidadão em mais de seis cidades. Está pronta Água Nova para o bairro de Mossoró, Nova Mossoró, ontem em Mossoró, e o saneamento do Serra Corá. Tudo isso depois da eleição. Então, um acervo de obras, a média de 3 obras por dia. Hoje eu vou inaugurar o CRI aqui em Natal, hoje à tarde. Eu tenho um filho especial e hoje é um dia dedicado a Gabriel. Hoje, Gabriel é a minha inspiração. O CRI é o centro que faz reabilitação infantil. CRI e CRA. E o CRI está totalmente novo. E era um sonho meu, pai do filho especial, recuperar o CRI. E hoje à tarde eu vou ter a emoção de um pai de um filho especial estar entregando o novo CRI para tratar das crianças especiais. Mas deixa eu agradecer ao senhor, porque a gente realmente estourou aqui. Já estamos em 3 horas e 17. Queria agradecer aqui ao governador do estado, Robson Faria, que conversou conosco aqui 26 minutos. Governador, obrigado. Se eu conversasse com você 26 horas, não faltaria obra para prestar contas ao povo. Nossa. Eu falaria gente... 26 horas e não faltaria a verdade de obras, de prestação de contas. Na educação, como eu não falei a você, na parte de outras áreas, na cultura, que eu não falei, mas o tempo vai mostrar, a população vai... Não, o senhor vai voltar aqui, o senhor volta aqui em breve. Deixa eu lembrar a vocês que é hora de dar aquela guarimbada. Posso me despedir? Claro. Pelo menos. Ele está me expulsando daqui. Tá... Olha, ele acabou de falar, você mudou o tratamento com você depois da eleição, já está vendo aí já aqui a mudança. Já está vendo aqui. Continua igual, governador. Aqui, vamos lá, governador. É porque eu vou ser chamado a atenção hoje aqui. Vai, você é o dono do programa, rapaz. Você é o patrão aqui. Bem aí que seu parceiro disse, as pessoas mudam. É uma brincadeira. Beijei um amigo meu particular e eu... Ele brinca comigo, eu brinco também, brinco de volta. Fica tranquilo. Mas quero aqui desejar um Feliz Natal para todos e dizer ao povo do Rio Grande do Norte que eu não venci a eleição, mas estou deixando o estado muito melhor do que recebi. E o tempo vai mostrar, como diz a Bíblia, o tempo é o senhor da razão. Não tenho mágoa, não tenho tristeza, só tenho a agradecer ao povo e a Deus que me deu a oportunidade de governar o estado durante 4 anos. Muito obrigado e um Feliz Natal para todos. Valeu, conversamos com o governador Robson Faria, lembrando que a lampadinha continua com sua promoção, dá a guaribada na sua casa, dá aquela mão de tinta, dá uma recuperada na parte elétrica e ainda ganha uma camisa aí da parceria Lampadinha Coral, camisa de proteção UV, proteção contra o sol, meu amigo. Corre na lampadinha, todo dia aberta a partir de 7 horas da manhã, nas suas 7 unidades. Voltamos já. 98. Se bateu aquela fome, pegue logo o smartphone. Se você quer fast food ou light, basta acessar o site. Seja qual for o seu apetite, meu menu é feito pra você. O aplicativo mais gostoso que existe, meu menu é puro prazer. Chegou o Meu Menu, o seu aplicativo delivery. Clicou, pediu, chegou. Baixe agora mesmo na Apple Store, Google Play ou acesse meumenu.net. O aplicativo que dá água na boca. Meu Menu. Quando a gente chega é aquele sorriso. Com muita fartura é difícil escolher. A picanha e o cordeiro, fico indeciso. Todo melhor lugar pra comer e beber. Você com moderação, viu, seu menino? Ai, se sentir bem é bom demais. É no tábua de carne que a gente se faz. Se sentir bem é bom demais, é no tábua de carne que a gente se faz. A carne de sol é a melhor do mundo. O pirão de queijo ninguém sabe imitar. Nordeste no sangue é orgulho profundo. Vem pro tábua de carne se deliciar. Se sentir bem é bom demais, é no tábua de carne que a gente se faz. Se sentir bem é bom demais, é no tábua de carne que a gente se faz. Tábua de carne, tradição e sabor regional. Decoração natalina e de fim de ano da sua casa é aqui na Tudo Patu que você vai encontrar. Olha só que mesa linda para sua ceia de Natal, gente. E essa outra para sua ceia de fim de ano? Para você receber os seus amigos, os seus familiares, passa aqui na Tudo Patu, Avenida Prudente de Moraes 6755 em Candelária. Guirlandas para você poder decorar muito bem a sua casa. Olha que entrada bonita para você. E além disso, árvores de Natal para você comprar ou locar. Da maneira que ficar melhor para você, a Tudo Patu faz, meu amigo, minha amiga. Passa por aqui, vai decorar a sua casa
para sua festa de fim de ano, é aqui na Tudo Patu que você encontra. Também vai fazer uma festa de veraneio com seus amigos, com aquele churras especial com toda a turma? Passa aqui na Tudo Patu que tem, olha, as tendências na decoração para sua casa, para sua residência, para o seu apartamento. Corre logo, Avenida Prudente de Moraes, 6755 em Candelária. É Tudo Patu que você encontra.98. 13 horas e 24, vamos pedir aqui 5 minutos a mais aqui a 98 pra gente ir até as 13h35, né? Pra tentar compensar aqui, porque a gente estourou. Olha, você tá precisando comprar medicamento, não quer sair de casa, liga pra teleentrega Santa Sara, meus amigos, é 3232-0600, você recebe no conforto do seu lar, sem burocracia, medicamentos de marca, genéricos ou até perfumaria. Liga agora para Santa Sara, 3232-0600, e pede um medicamento que você está precisando. Eu quero pedir desculpa aqui, vocês que nos assistem no YouTube, muita mensagem no YouTube hoje, Nath. Bruno, acredita que eu não abri o YouTube até agora? Está no YouTube nos assistindo e aqui no Zap, no smartphone ou no carro, pedir desculpa, porque são muitas mensagens, a gente não tem, é impossível dar conta, né? Tem gente criticando muito o governador, tem gente elogiando muito, tem gente achando que ele foi injustiçado, tem gente achando que é isso mesmo, que ele está saindo com um alto índice de aprovação, que é justo, e a maioria das pessoas, né, com críticas relacionadas, Inácio, ao pagamento do servidor, não é? No YouTube também o tom aqui é esse. Então, deixa eu abraçar aqui Simone Silva, Fernando Braga. Fernando, só vi agora a sua mensagem, meu amigo. Camarão, Daniel, Lindenberg, Romualdo. Valeu aqui, Fernando, obrigado. Elson Menezes de Nova Cruz, dizendo que é servidor e que reconhece a não demissão em massa dos servidores. Foi importante isso. Já imaginou, BG, gente com... Quem já diz isso aqui é o Fernando. Já imaginou, BG, gente com 60 anos já aposentado, perto de se aposentar, demitido do estado, ia fazer o que da vida? Enfim, é mensagem aqui de todo jeito. Valeu, Flávio, obrigado. Obrigado aqui. Olha, Dinarte, ex-assessor do Flávio Bolsonaro, fez saques em 14 bairros e 29 agências no período de um ano.
Isso mesmo, segundo os dados. E sempre na mesma faixa de dinheiro, entre 4 e 5 mil reais. Segundo os dados do COAF, né, o Fabrício Queiroz fez um tour pelo Rio de Janeiro para sacar dinheiro vivo. Ele que vai ser ouvido hoje pelas autoridades que investigam esses 176 saques. Renato, tem uma crítica aqui. Deixa eu dar uma explicação que é importante. As pessoas dizendo que o intervalo está muito demorado, né? Nós fazemos aqui todo dia entre 90 a 100 minutos de programa. Todo dia o programa ele gira aqui entre 1 hora e 30 e 1 hora e 40. Zé. Nós temos 15 minutos de intervalo nesses 100 minutos de NART. São três intervalos de 5 minutos. E temos mais aqui no programa 10 testemunhais que dão mais 6 minutos. Então, em 1 hora e 40, 1 hora e 30, nós temos 20 minutos de propaganda, meu amigo. E é o que nos mantém. É o que nos mantém aqui, são os nossos espaços, é quem paga o BG, é quem paga a Dinarte Assunção, é quem paga a Mariana, é quem paga a produção. Então eu queria pedir só um pouquinho de paciência, não fique chateado não, mas a gente precisa de comerciais aqui, né? E hoje, particularmente, atualmente, nós não temos nenhum anúncio publicitário público aqui nesse programa atualmente, né? E final de ano, enfim, gente. Então, eu queria agradecer a vocês a paciência. Não se chateem com o BG, mas eu preciso ter anúncios. Olha... Voltando a falar do Bolsonaro, tem reunião hoje com todos os ministros, 22, Renato. É a primeira reunião geral. Primeira reunião geral de Bolsonaro com os 22 ministros, que será na residência oficial da Granja do Torto. E apesar do coice que Bolsonaro deu em Cuba e Venezuela, desconvidando, Renato, ele manteve os convites para Síria, Sudão do Sul, Eritreia, Coreia do Norte e Turquemenistão, todos os países com ditadura no comando. E que lideram o ranking de ausência de liberdade divulgado pela organização americana Freedom House. Polícia apreendeu mala com dinheiro e armas na casa de João de Deus. João do Cão. João de Deus, pra ser de Deus tem que primeiro respeitar as Marias, João. Na casa do Inácio de Loyola, que também foi alvo de buscas feitas pela polícia, foram apreendidos recibos e outros documentos. A Polícia Civil não divulgou quantas e quais armas foram encontradas na casa do médio e nem qual o valor total em dinheiro, mas eu vi aqui, salvo engano, que foi 400 e poucos mil reais. O material foi encaminhado para a delegacia estadual. Acontece que o dinheiro não vem para mim, Dinarte? Você quer esse dinheiro? Não, não quero não, mas eu estou dizendo, na casa de Kassab era 300, na casa de João de Deus é 400. Lá em casa não tem 100 conto. Já Alexandre Frota... Para completar, só ele passa mensagem, a gente está precisando comprar água, que não tem dinheiro lá, já na hora do programa. Alexandre Frota, que tem que pagar multa de 295 mil, também terá que picotar papel. Vá chamar o povo de viado e dizer que faz pedofilia, Frota. Ele foi acusar o Willis de pedofilia, o Jean Willis, e acabou perdendo essa ação aí. Olha, CNJ aprovou, meus amigos, aprovou... Auxílio moradia restritivo. Aprovaram ontem o auxílio moradia restritivo. Segundo... Quer dizer, se o magistrado comprovar que trabalha na comarca que não é onde mora, ele vai ter direito ao auxílio moradia, Renato. Segundo o CNJ, pelas novas regras, apenas 1% dos juízes do país estaria apto a receber o benefício. E muita gente opinou, Renato, ontem e hoje sobre a reforma da Previdência. Inclusive, governadores estão articulando uma frente aí para pressionar a reforma da Previdência do governo Bolsonaro, entre eles os governadores de Goiás, do Rio Grande do Sul, de Minas Gerais, do Pará e de São Paulo, João Dória, Ronaldo Caiado, Eduardo Leite, Romeu Zema e Helder Barbalho, respectivamente. Quem também deu uma declaração forte sobre a reforma da Previdência foi o general Costa, o que vai ser o secretário de articulação de Narte, general, agora esqueci o nome dele, Narte, dizendo que os militares vão ter que se preparar para ter cortes na Previdência, que não tem cabimento. Olha quem falou isso foi ele, o general. É general, não é isso? General. Que não tem cabimento. Ele, por exemplo, está com 60 anos, no auge da condição de trabalho, e está aposentado desde 48, Dinarte. Ele que disse isso, que hoje em dia todo mundo com 60 anos, 65, está sã fisicamente, mentalmente. Os tempos mudaram, e né? Que os militares vão ter que se preparar, sim, para haver mudanças, Dinarte. Olha só. Vai, quando esse negócio chegar realmente de fato ao Congresso, vai ter estardalhaço. Vai ter confusão que nem presta, Dinarte. Mas vai fazer o que, Dinarte, se não tiver a reforma?
Até porque, Bruno, se nós formos ver bem direitinho o discurso do Paulo Guedes, ele está sinalizando que o débito é para todo mundo, né? Já fez isso com o Sistema S, ao anunciar as intenções. Sim, outro moído o Sistema S, Narte. Outro moído. Reportagem do Estadão mostrou hoje que o custo do Sistema S em 2018, Narte, deve atingir 17 bilhões de reais. Não é? O portal UOL fez uma reportagem bem completa sobre todo o Sistema S, mostrando o que cada entidade do Sistema S faz, Renato. O Paulo Guedes, naquela coisa do final de semana dele, falar que o sistema tem uma facada, passar uma facada no sistema, Renato, tocou fogo. O empresariado está gritando aí, chateado, dizendo que é um retrocesso haver cortes, e de fato há muitos e muitos anos se fala em cortes no Sistema S. É inadmissível o custo hoje do sistema, que o sistema é importante, principalmente o SESC, o SENAC, Dinat, o SEBRAE, que é importante, ninguém tem dúvida. Mas por que também não haver corte? E também não é real quando o empresariado diz que o sistema não é mantido pelo poder público. É sim, senhor. São as contribuições patronais que mantém, Dinat. Um instante. O ministro Marco Aurélio Melo, do Supremo Tribunal Federal, determinou há pouco a soltura de todos os presos com condenação após segunda instância no país. A decisão se estende também, evidentemente, ao ex-presidente Luiz Inácio Lula da Silva, que aguarda julgamento de recursos em instâncias superiores. E essa decisão é uma liminar provisória, atendendo a uma ação impetrada pelo PCdoB. Repetindo, o ministro Marco Aurélio Melo determinou a soltura... Um minutinho, tem a música do plantão? Porque essa notícia é realmente muito importante e Dinat chamou de uma forma que prendeu a atenção de todos os leitores e ouvintes desse programa. Ele disse, atenção, o ministro Marco Aurélio, e de fato é uma decisão muito importante, porque a decisão do ministro Marco Aurélio, através de um pedido apresentado pelo PCdoB, solta todos os presos condenados após segunda instância, na ex-inação. Isso mesmo, todos os presos que estão hoje no sistema prisional do Brasil, que estão cumprindo pena após condenação em segunda instância, devem ser soltos porque são contemplados pela decisão do ministro Marco Aurélio Melo. Denato, sabe o que é? Olha, a gente vendo a notícia dessa, sabe o que é que dá vontade da gente virar criminoso? Tô brincando não, tô falando sério, Denato. A pessoa foi condenada em segunda instância, Denato, até chegar a condenação em segunda instância, você sabe o que é que acontece. Quantos recursos são apresentados? Quantos dribles judiciais um réu tem, Dinart, nesse país? É. E é condenado em segunda instância e o ministro dá uma liminar dessa? Quer dizer, que vai pagar quando pelo seu crime? Lembrando que ontem nós trouxemos aqui que o presidente do STF, o Dias Toffoli, marcou esse julgamento para... Abril, 10 de abril. O julgamento no plenário, o Dias Toffoli marcou para abril. Porém, no final do ano, presente em Natal, o ministro Marco Aurélio dá uma liminar dessa, Dinarte. Esse cara vai repercutir bastante ainda. Vai repercutir não, vai ser um tumulto no Brasil. O blog do BG vai mandar um zap extra agora, informando a decisão do ministro Marco Aurélio, e eu considero um absurdo, Dinarte. Incentiva a pessoa a ser criminosa, infelizmente. Não é? Porque... Olha o plantão da 98, Dinarte. Plantão da 98. Repita, Dinarte. O ministro Marco Aurélio Melo, do Supremo Tribunal Federal, determinou nesta terça-feira a soltura de todos os presos que estão detidos em razão de condenações após a segunda instância na Justiça. E se brincar, ainda vai ter criminoso que vai sair e ainda vai pedir indenização. Duvide não, viu, Dinarte? São 13 horas e 35, queria agradecer a vocês aqui, meus amigos, que nos acompanham todos os dias, que têm paciência, por mais esse dia aqui, nos seguindo e nos assistindo e nos ouvindo. Dinarte Assunção, vamos ficando por aqui. Até amanhã a todos. Uma ótima tarde a todos e até amanhã, se Deus quiser. Você acabou de ouvir... Meio dia.